Next. Onde é como não cabe na cara do colona? AstraZeneca. Fudamos agora. Fudiramos. Ok. E agora, há tu ninguém na tu que procura uma colo? O numbango ongati. O avendeiro nali. O nome que foi o nome bailou ali que é Pangolacha. Ai. Ok. Peife, né? O avendaio, aí cheinin no cacarato. Cacarato da oitaga. Tô cheinin ali, o puke, paro que. Ya, tô um bodoro que tô eu, tô em gengo, a camarato em uilo, tô em chique. Chino paro que. Cacarato que exporta na rego, chino paro que. Ei, uma bambela. Da China. Ok. This is your health passport, your COVID. Toka ano noka kana taka, genge una patoi. Okay. Sheina na pa? To sheina po? Shima shike genge wa manotonyu ilongo na pa ulujit. Ina to aluki la shwa sheina. Oka mbapi la koko shwa taki pa mene kucha. Oh, the mene wati yes, nandi tuwe ilo nandi mbodolwe ovenda o corona. Na ikawe non nondi. Shane, I am the wild girl. I love you and I have popped up with another cut to me. What you asked her as a nigger? Yes. Achei nem mal o que lá com ninguém vamos não mais dizer vamos vai longa de ir para ele já está roubo não tem quando o vento lhe vai ali não bola de tam feio mon filho tu não vai na rua tu como ambana valo I told you. Só tu lhe monta cada o corona. O corona aí? Corona aí, pois, pão. Tê.
Coming. Oh, hi. Dosa. Yeah. No, you're there. Yeah. No. Mari, you're there. Yeah, you're there. Paga. But she passed here. You're up with. No, me no. Kalung. I'm on the other way. The other way. The other way. The other way. Oh, why in that? Why in that? Hello, Aya mimi moshi omangungo omangungo ngote apa na ndavenda tete ndavenda ndivani ndeta like pe fanda tuko ki makolo trako ko ya watu ale ne pomi so akuncha ike pe fanda makolo to lawika onda tuko ka ko iko mo ko ango ko te so onda tuko kanga ndu menu akalunga otota mbona nde kuvenda Damage de Covenda, ou de Oia, Pato Ti, ou à la Covenda, de Aiku pour Aiti, ou na Oia, ou de Hotola, ou de Totia, ou à mon enchin d'Achoyal, et Bana, ou Tolun, de Toro Lago, Novenda, ou à la Lago, ou à Venda, ou mon dame de Lago, ou à Venda, et depuis, Tolabé, ou de Choco, ou Namara, Taïkash, et Tatouka. Et dit, et Venda do experiment, donc ou Talangang, ou Tadivatim, y a tout terreni manga, non, si tu es juan. Otam tondo kei kesiri, ono na karawatere la goma ngutare kucha, o vendo te ibatere te ibatere. Ta isti pe kanga, ta lingua mi experimenta, nga sa tu nari kwa falasha. Ame ni hinna vari nge nanti na kuku vatela shashi, no kushei no washei, o elishe ni nage mwene. Ta kundi nane shikisho ni nana onkoro, o vare lo kuku ongone, nande nande toheru ka nande nande. Bako ni nako kubaya pata kumbule nige, awa wabend, bako no mititi pao. Nde katu na ngele, chacho mkiso, kwa unne pango fiopa hivi. Katu nige kuchatu kuni ngele. Fika mweku ye kumbo, nde toka kufu, tolongi fanano mila mbika tu wapo kepa ngele kucha. Tolinyo kumine, tonomea maksu, toka lako kule na familia ye, njichewe mo isoreshi. Kwa tachi ketu batele nyofu. Nde ngele nini mayo miti mangana tango haya. Fica mais ou menos. Ah! Na tua filha, vamos ver. Chama tu ninja? Tanto na tua filha, tu te faz. No menu, a palma, o varão, bro, a cucha. E não, o tondo querer, ainda não te derima. We shall overcome coronavirus. Oh, mama.